gente, estamos de novo com Setup on Fire aqui, mais uma vez, para comer japonês, e é isso aí. Bom, hoje trouxemos um pedal que eu amo muito, que é o Box of Rock da ZVEX. A ZVEX é uma empresa californiana, já falei do Fuzz Factory aqui da ZVEX, são pedais fantásticos. O proprietário é o Zachary Vex, o senhor. Uma empresa relativamente pequena que faz pedais de boutique na Califórnia, pedais bem caros, mas não menos sensacionais. O Box of Rock, ele tem a intenção, segundo o Zachary Vex, de ser um JTM45 dentro de uma caixa. Eles chamam um JTM45 in a box. O JTM45 é o primeiro amplificador da Marshall, que a Marshall se baseou no Bassman da Fender e fez o JTM45, sem volume master e tal, aquele velho esquema vintage, e um amplificador de 30 watts. E assim, a diferença entre o JTM45 e os primeiros Plex, que os Plex são os amplificadores assim, bem famosos e clássicos da Marshall, né? Não menos o JTM45, o legal do JTM45 é como ele tinha 30 watts, ele não tinha volume master, você podia abrir o som no toco e ele distorcer muito mais cedo do que um Plex de 100 watts. Então assim, você conseguia com um volume muito mais baixo, uma distorção mais encorpada e tal. E a intenção desse pedal é ter o som do JTM45, que é um clássico da Marshall, né? E realmente assim, tem um som rock and roll clássico bem legal assim. Vocês podem ter ouvido aí, né? Então se variar o ganho aqui... Esse barulho, vocês podem estar vendo que está escrito Crackle OK. Esse Crackle OK é um tipo de potenciômetro que o Zachary Vex usa, que dá um retorno melhor na nuance de drive e tal. Então esse barulho aqui, eles dizem que é OK no manual e já vem escrito aqui, ó, Crackle OK, Crackle OK, não sei se dá para ler aí, né? Se você quiser ver na internet depois, ó, esse barulhinho faz parte do pedal. Todo pedal da ZVEX tem isso. Eles falam que esse barulho é OK, não é sujeira, tá? Então assim, com menos drive você chega a uma coisa mais... meio CDC, né? Mais ganho... e já fica, né, um... já fica mais um roqueiro mais bravo, né? Mas mesmo assim, o que me impressiona muito nele é a dinâmica. Quando você varia a pegada, né? Drive, tonalidades, controles, né? Volume e o boost. O boost, ele trabalha independente. Se você quiser se destacar na hora de um solo, você pode apertar esse botão para empurrar mais volume no final da cadeia da distorção, né? Aqui eu estou usando ele como um buffer, mais do que como um boost, né? Só para ele manter o sinal firme até chegar no ampli. Então, se você prestar atenção, não tem diferença de volume, né? Se você quiser se destacar num solo, obviamente ele vai dar um boost considerável, né? Então... chegou seu solo. Eu acho que particularmente o timbre dele fica mais bacana em 3 horas, mais ou menos. Se eu preciso de mais mais punch, mais agressividade, eu tô usando o BB preamp para empurrar ele, ou um tube screamer mesmo, você pode escolher entre esses dois pedais. Como boost em cima dele funciona muito bem. A gente vai entrar na área do hard rock metal nos 80, né? Essa versão
versão aqui, que é o Box of Rock, que é com silk, tem a versão pintada à mão, que custa às vezes $50 mais caro, mas é a mesma, exatamente o mesmo pedal. Só dando uma olhada ali na variação de timbre que ele consegue. Cortando um pouco os agudos. No meio. Menos drive. Com menos drive ainda, um pouco mais de agudo.